Chicago 341. Negative, Arizona High Deck. Sonado. Passa 15 graus à esquerda. Fecha. Cheque a sua esquerda baixa. Esquerda baixa. Passando sua posição 3 horas. Clube 30 graus à esquerda. Prossiga por esquerda para o sul. Esquerda sul. Estado sul. Sete. Conta corrente. 525. Sete. Curva direita proa norte. Direita norte. Mantém o céu, temos o outro lado mantendo o diabo 020. Certo. Direita 020. Direita 20.
viu? Estima antena 0258 milhas. 0258 milhas. Contato à esquerda é o outro de rádio. Contato à direita. Proceder esse contato. Estilo 025 a 5 milhas. Ok, vou por mais direito, ok? Contato apenas à direita. Certo. Ainda com contato? Afirmativo. Rede de contato. Gente, consiga pela direita, proa 040. Direita 0. Confirma qual é a proa? Confira sua proa. 720. Mantenha. 10. Curva esquerda para o 060. Esquerda, por favor. O deslocamento é muito rápido, sentiu? Certo. Eu tinha contato quase no centro do escopo e rapidamente passou para a direita. Estava 60. 7. Conta corrente? 456. Sétimo. Esquerda 030. Esquerda 30. O mesmo plot que o Urolomia tinha dado contato lá, a outra aeronave tá obtendo contato, a mesma posição, positivo. Ok. Curva esquerda, proa 340 para nos mantermos perto de Anápolis. Ok, 340.
Quase 340. 7, a quantas milhas? 7 milhas. Está sua proa, confirma. Antena 290, aproximadamente. Prossiga nesse contato. Ainda contato? Ok, está bem fraco agora. Sente, prossiga nesse contato. Eu perdi o contato. Sente, curva à esquerda para a 290. Esquerda para 290. Conta corrente. 425. Sente. Estável 290. Curva esquerda pro 200. Esquerda 200. Estava 200. Conta corrente. Tu disse agora 10 milhas. Proceda nesse dirigente. Você está aumentando a distância, tu disse? Está aumentando a distância novamente? Provar a direita. Ciente. Distância? 14 milhas, mantendo. Possibilidade de acelerar? Ok, diminuindo agora, 13 milhas. Voando à direita.
12 milhas. Checado, canhão. 7 milhas. 6 milhas. 7. Acelere. Acelerando. 7 milhas. 7, curvou na direita? Curvando à esquerda. 6 milhas, curvando à esquerda, 5 milhas, e meia, 7, 4 milhas e meia, até nível, 4 milhas, 3 milhas, 2 milhas, curvando direita. 1 milha. Visual? Não, negativo, nada. Condições visuais, caçador? Afirmativo. Marcamos em nível de aves 30, ok? 7. Curvando à direita. Para 1 milha. 7. Quero 360 para a minha direita. 7. Visual final. 7. Mantenha o diabo 030. 7, mantendo. Tem uma formação aqui de cúmulos e não dá para ver direito, certo? Mantenha o céu. Acendendo para o céu. Acendendo a distância para a malha. 1,7 milhas. 7. Concomia 250 galões, ok? Para 2 milhas. 7. Batendo o céu, curvando direito. Permaneço judite e não vejo nada. 7. Confirma, está no corpo B? Ainda negativo. Perdi o Judite. 7, mantém o céu. Mantendo. Loucura isso. Positivo. Coloca na antena 190, 21 milhas. 7.
Estava na 120, mantendo o céu. 7. Distance para o Diabo 020. Ponte. Se as outras aeronaves estão tendo o mesmo contato com as mesmas circunstâncias. Afirmativa, as mesmas condições, tem um contato, chega próximo desse contato e o mesmo aumenta a distância. Ok. Gente, coloca 8 milhas, troca agora para Saba, no canal 3. Controle encerrado 0240, jogar 1 no número. Fala mesmo. Final de gravação.